Fala galera! Manos, vocês estão a fim de comprar itens de Rocket League com um preço muito mais barato e 100% seguro? Confira aí o link da loja Logo, mano, primeiro o link da descrição. E também, se você usar aí o código VGBS, você ganha mais 6% de desconto, mano. Então não perca seu tempo aí, acesse o primeiro link da descrição e é nóis! Fala galera, aqui quem fala Vagabos, mano, com mais um vídeo aqui para vocês de Rocket League. E gurizada, hoje eu vou jogar um torneio, mano, mas esse é um pouco diferente. Eu estou aqui com o meu controlezinho, né? E mano, vou fazer o seguinte, ó, eu vou jogar um campeonato usando o controle. Eu sou muito ruim jogando controle, então tenho certeza que eu vou me dar muito mal. Porém, mano, vai ser o seguinte, ó, se eu ver que a partida está muito difícil, eu não vou conseguir jogar o controle. Eu vou jogar metade da partida com o teclado, beleza? Mas eu tenho que fazer no mínimo 2 minutos e meio usando o controle. Ou seja, eu tenho que jogar no mínimo metade da partida no controle, né? Então vamos lá, mano. Eu vou procurar aqui um campeonato qualquer de 1v1 e vamos ver como é que eu me saio, né? Só vamos. Vamos lá então, mano. Já achou o primeiro round, né? Eu vou contra o Electric Output 87, mano. Vamos lá, tomara que ele não seja muito bom. Eu tô com o controle aqui, mano. Eu sou uma ameba no controle, né? Mas vamos ver como é que eu me saio aqui. Usando o controlezinho, mano. Lembrando que... Ah, não, acho que eu não falei, né? Mas eu entrei no campeonato de 1v1 que não é normal, mano. Ele tem uns mutatorzinho. Vocês podem ver, vou ver se vai mostrar ali do lado. Assim que o cara entrar na sala. Olha ali, ó, mano. Tem 5 gols no máximo. A velocidade da bola é rápida. Meu amigo, o que que é isso? Não deu nem pra ler. O boost é 10 vezes rápido, agora que eu vi. Meu Deus. Tá, pelo menos eu não, acho que eu não vou sofrer tanto com o controle. O problema é que é 5 gols no máximo, né? Se eu pego um cara que joga bem, eu só vou ficar olhando. Tá, o cara tá parado ali. Olha só. Olha, mano, eu tô usando controle. Eu não sei se... Meu Deus. É, alguém vai perguntar, né, por que que tem o... Meu amigo. Por que que tem no canto ali pra Space Bar, mas... Porque meu controle é de PS2 e é isso aí. Ah, eu explodi o cara. Gol! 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 Usando controle, mano. Gol de controle. E nesse... Mano, olha esse boost. Que troll. Esse boost é muito troll. É, não mostra o nível do cara. Mas que bom que ele não é um pro player da vida, né? Então acho que eu não vou sofrer tanto. Nossa, toquei pro lado. Vamos lá, mano. Ai. Pula! Nossa! Quase que eu fiz um golaço de controle. Nem ferrando. Ó, vou até mexer aqui, ó, pra você saber que tô de controle, né? Vai saber. Vai saber. Ah, mas defender eu não vou. Se o cara chutar... Nossa. Gol! Não! Ah, mano. Deu na trave. Pode vir. Nossa, quase que errei. Esse boost tá troll. Esse boost tá troll. Vai, vai lá, vai, vai quincar, ele vai errar, ele vai errar. Sabia. Aí. Ó, mano, é 5 gols no máximo. Se alguém fizer 5 gols antes de acabar o tempo, né? A partida já acaba. Então vamos lá. Tem 16 players no campeonato, então. Tem algumas fasezinhas, né? Que eu vou ter que passar. Só vamos. Ai. Kickoff mais ou menos. Nossa, que chutão. Calma, pegar o boost aqui do lado. Voltar. Ser cauteloso, não. Cauteloso, não. Nossa, gol cagado. Meu Deus. Meu. Que gol cagado. Não, deixa eu rever isso. Meu Deus, mano. Eu nunca mais... Beleza, ganhei pro Farfetch. O cara desistiu. GG, mano. O cara desistiu, mas foi... Mano, ganhei de controle. Nem precisei nem pegar no teclado, mano. Vamos lá pro round 2. Vamos lá, mano. Achou o segundo round. Só, bora. Outro cara do consolezão. O GSG Yoko, mano. Vamos lá. Tomara que ele não seja um bonzão da vida. A partida dele acabou rápido, mano. Então, ou ele fez 5 gols, ou outro cara deu forfeit. O cara tá com 100 de ping. Mas vamos lá. Nossa, ele tá de Merc, mano. Nossa, eu vou perder. Não tem como ganhar contra o Merc. Vamos lá. Se ficar muito apertado, já puxo o meu teclado, né? Aí não vou arriscar o aéreo nesse... Nossa! Errei. Ai. Controle. Vamos ali pegar o boost. Meu Deus. Nossa.
Tá, esse cara joga melhor que o de antes. Ai, errei, errei. Calma, calma. Vamos lá, mano. Nossa, mano. Dei um chute com o controle jamais que eu avistei. Ah, tomei. Tomei. Tomei gol. Tomei gol, mano. Ih, 4 minutos 17. Ih, eu vou ter que agilizar nessa aqui, hein. Acho que essa aqui eu vou sofrer. Vamos lá. Meu Deus. Ai, eu não sei pular, mano. Calma, pegar aqui os boost. Essa partida vai ser apertada, hein. Meu Deus. Meu Deus, que golaço, mano. Como é que se dá nice one aqui, hein? Aí aqui, beleza. É no, na esquerda e pra cima. Vamos lá, 2-0. Se ele fizer 5 gols, eu estou eliminado. Ah, não. Ai, não, eu vou sofrer. Eu vou sofrer muito, mano. Vou sofrer demais. Calma. Ah, errei. Nossa, o cara é um mito. O cara já calculou direto pro gol, mano. Driblei. Ah, mano, eu trolei. Esse boost aqui trola demais. Calma. Ah, errei, errei. Calma, calma, calma. Vou pegar boost. Errei. Errei de novo. Não! Ah, mano, eu tô dando bicicleta, velho. Qual que é o meu problema? Eu tenho esse problema no controle que eu fico dando bicicleta. Ih, 3-0, mano. 3-0, eu vou ter que segurar. Eu vou ter que segurar até os 2 minutos e meio pra pegar o teclado. Aí, porque com o controle eu não vou vencer desse cara, não. Esse cara... Ah, não, 4-0. Ih, mano, gol de kickoff. Manos, correção de última hora das normas aqui do vídeo. Vou ter que puxar o teclado agora. Senão eu vou ser eliminado com 5 gols, mano. Olha só. 5 gols no máximo. Vou ter que puxar o teclado? Vamos lá, tô com o teclado agora. Agora ficou sério, mano. Agora eu puxei o modo tryhard. Calma. Aí, beleza. Vamos lá, mano. Vamos virar esse jogo. O cara... Mano, é que eu ia aguentar até os 2 minutos e meio. Mas como o tempo máximo, o score máximo é 5, eu não vou arriscar, né? Acho que eu ia tomar mais um gol e ia ser eliminado. Vamos lá. Ele tem que fazer mais um gol pra me vencer. Ainda tá muito perigoso, né? Essa partida. Ih, o cara... Ih, o cara tá deixando? Ou ele errou mesmo? Aí, vamos lá, mano. 4-2. Puxei o teclado, agora ficou sério. Agora a parada ficou séria. Vamos lá, mano. Não sei se o cara tá deixando, sei lá. Ele não foi no kickoff antes. Achei estranho. Mas se eu virar vai ser interessante, hein? Eu só não posso tomar gol de kickoff, mano. Aí ia ser triste. Não! Ah, ele tirou. Calma. Vou pegar a boost dele. Ih, ele errou. Você tá em chokes. Ele tá em chokes. Calma. Tirei dele. Gol. Não, mano. Errei. Ah, mano, vou ter que virar. Aí, errei. Aí, beleza. 4-3. Meu Deus. 4-3, mano. Vamos lá. Tava 4-0, eu no controle, agora puxei o teclado. Tô conseguindo me virar, mano. Nossa, mano. Tomar gol de kickoff ia ser triste, hein. Nossa, golaço. Meu Deus, 4-4. Empatei, empatei, mano. O impossível vai acontecer. O impossível vai acontecer. Tava 4-0, mano. Ah, não. Gol de kickoff ia ser muito, muito triste. Calma. Nossa, que bicuda. Pena que eu errei. Vamos ver ele acerta. Ih, ele errou. Ih, eu errei também. Calma. Ah, não. Ah, beleza, tirei dele. Vamos lá, manos. É agora, é agora. Ganhei, ganhei. Que virada. Que virada, mano. O cara até quitou. Ganhei, ganhei, manos. Meu Deus. Que virada. Puxei o teclado, virei a partida. Meu Deus. Mas vamos agora de controle, né? O teclado é só para emergências. Só para emergências. Vamos lá para semifinais, mano. Vamos lá, manos, para a semifinal. Eu fico pensando o que aquele cara pensou antes, né? Que ele tava ganhando de 4-0 e eu virei. Vamos lá, mano. Agora de controle aqui. Tomara que eu não... Ah, não, mano. Gol de kickoff já não, mano. Não, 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 não.
Ó, vai ser o mesmo esquema de antes. Se ficar 4x0, eu vou puxar o teclado, né? Para extremas ocasiões. Se bem que esse cara aqui deve ser melhor que o de antes, né? Então... Nossa, mas o que eu tô fazendo, mano? Não sei jogar de controle, mano. Que pena. Ah, não dá. Não, esse cara aqui é bem melhor. Eu vou sofrer muito com esse cara. Tenho certeza. O cara já fez 2 gols em 10 segundos. Ele deve estar pensando, que maluco noob. Literalmente. Nossa, vai entrar. Não, ele vai defender. Calma. Nossa, o que está acontecendo? Eu não sei. Não. Não. Mano, não entrou aquela bola. Ai. Nossa, quase que ele fez o gol. Beleza, tudo sob control ainda. Nossa, tirei, não sei como. Mas tirei, tô na tensão. Tô tenso demais aqui. Não queria falar nada, mas... O que que esse cara tá... O cara deu um botezinho engraçado ali. Fudeu. Beleza, tirei. Nossa, ele furou. Ele furou. Minha chance. Não, não, o cara já tá aqui. O que que é isso, mano? O cara é o The Flash. Ah, eu não sei dar drift, mano, com controle quase. Triste, é triste minha situação. Vai entrar, né? Nossa, tirei de bicicleta. Não vou nem pular nessa bola. Nossa, ele pulou. Errei. Meu Deus. Meu Deus. Tá, tomei 2 gols no comecinho, mas... Gol! Gol! Meu Deus, gol de controle. Nunca que eu vi. Nice one. Opa, valeu, mano. Valeu, nem sei como é que se manda tanks no controle. Que tanks. Beleza, vamos lá. 2x1. Fiz um gol de controle, não me pergunte como. Mas eu fiz. Ah, mano, olha só. Eu não sei controlar meu carro depois do kickoff. Tirei dele. Calma, calma. O negócio é manter a calma. Nossa, quase! Quase que fiz uma jogada épica. Aí, tirei dele. Nossa, ele acertou, não creio. O cara jogou bem agora. Gol, mano! Nossa, como é que ele fez o gol desse ângulo? Não, não, deixa eu rever isso, mano. O cara fez um gol muito sem ângulo. What the fuck? Meu amigo, foi muito sem ângulo. Eu acho que eu nunca vi um gol assim normal. Imagina agora com os Mutator. O negócio é não pular no kickoff, mano, senão eu me atrapalho todo. Errei. Nossa, ferrou. Não, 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 não. Gol. Errei. Ah, mano. Olha como é que a bola volta ainda. Errei. Nossa, o cara foi bem agora. O cara foi bem. Nossa, mano. 2 minutos. Nossa. Ah, não, não. O que que eu fiz? Teclado. Teclado, mano. Puxei teclado. 2 minutos e meio. Agora tô na cega. Tô na cega. Puxei teclado, agora... Agora tá como? Agora eu tô tryhard. Nossa, minha mão tá até suando, mano. Meu Deus, minha mão suou no controle aqui, só por Deus. Nossa, o cara tá... O cara erra umas bolas e ele acerta outras. Não entendo muito. Nossa, errou. Errou, mano. Errou. Nossa, explodiu o cara. Vamos lá, pegar o buchizinho aqui. Você tá empatar essa bodega. Ai, o cara deu bot. Explodi ele. Meu Deus. Meu Deus, 3x2. Vamos lá. Caramba, eu explodi o cara umas 5 vezes sem querer. Thanks, mano. Vamos lá. 3x2. Minha mão soa demais o controle. Vocês não estão nem assustando, mano. Nossa, se eu faço esse gol. É muito difícil controlar o boost, principalmente no ar, mano. Nossa, tirei. Tirei. Não sei como. Meu Deus. Nossa, golaço, mano. O que o cara fez ali que eu não entendi? Deixa eu até rever, mano. Ah, esse cara joga bem, mano. Ele pulou com o boost? Nossa, ele foi bem. Ele deu toquezinho do boost muito certinho, mano. É muito difícil controlar. Vamos lá, 4x2. Tenho que ganhar em menos de... Nossa, o cara me explodiu. Tinha que ganhar menos de 1 minuto e 15 agora. Aí ferrou, mano. Aí ferrou.
Ai, mano, nossa, esse boost é muito incontrolável. Simplesmente not heavy como. Calma. Ai, errei. Meu amigo. O cara chutou. Vamos tirar a bola aqui. Ferrou. Nossa, ele errou. Errei. Mano, meu Deus, esse boost me atrapalha. Acho que é mais fácil jogar sem boost, né? Sai. De novo explodiu o cara. Gol, gol. Não! Não, mano, não entrou, mano. Ah, essa era a cartada final. Essa era a cartada final. Ah, é, mano. Aí o cara deu sorte. Aí é GG, mano. Aí é GG. É, acabei tomando dois gols ainda. Usando o teclado, né? GG, mano. GG. O cara jogou bem. O cara mereceu. Vai pra final, mano. Fui desclassificado aqui na semifinal. Mas tá valendo, né? Olha só que da hora ficar mexendo aqui com o controle. Que da hora, mano. Mas enfim, mano, espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Tentei jogar de controle, né? A primeira partida eu ganhei só com o controle, não sei como. A segunda eu não fiz um gol de controle. Tive que usar o teclado e ainda consegui virar a partida. E essa aqui, eu fiz um gol com controle, mas usei o teclado e não adiantou muita coisa também, né? O cara jogou bem. Mas enfim, mano, se gostou, deixa o like, não custa nada e só me ajuda, mano. Foi divertido fazer esse vídeo aqui de torneio com controle, beleza? Então é isso, galera. Aquele abraço, valeu, falou e eu fui.